Bem-vindo ao pior vídeo de playlist que você vai ver hoje. Basicamente, a gente vai terminar o seguinte: se a Bárbara jogasse Genshin Impact, claramente ela seria o quê? Uma decepção? Então, a Bárbara, como jogadora de Genshin Impact, ela entra na tier defesa flat. De Luke, por exemplo, baleia. Alguma dúvida? Já vamos colocar a Ningguang e o Tartaglia aqui de boas. Sem dúvida nenhuma, né, gente? O Ito, por exemplo. A gente ama o Ito, mas ele com certeza ia esquecer de fazer os eventos. E não ia ter gema na conta. E caraca, hoje era o dia de farmar talento, né? Domingo. Ah, ele perdeu as resinas de novo. Agora sim, ó. Ember, viajante, fêmea ou macho, tá? Não importa. É o quê? É o tipo de personagem que ia jogar Genshin só pra colecionar os personagens que eles gostam, as waifus do bando. Clabou. É isso. Eles iam ser felizes com isso, né? Então eu posso botar aqui a viajante junta. Próprio Venti, né? Também ia se jogar só Genshin pra quê? Pra fazer a coleção ali no seu harém. É isso. Agora, Albedo. Albedo pode ter certeza que ele tá reclamando até hoje aonde tá o Abismo 13. Não tenha dúvida. Mesma coisa aqui, ó. Por exemplo, Xiao também tá até hoje aí, ó. Tá fácil o jogo, tá fácil, tá fácil. Cadê o Abismo 13? Mesma coisa aqui a Shogun. Tá reclamando no Twitter, ó, o tempo todo. Mihoyo, vamos botar conteúdo late game. Não para de reclamar no Twitter, não para. Vou botar mais uns personagens aqui que não faz noção de como o jogo funciona. Então vamos botar o Xiong'un aqui, que provavelmente é full flopado jogando. Kokomi, a Kokomi acha que não ter taxa crítica é bom no jogo. Então ela tá aqui também, não sabe o que tá acontecendo, tá? Cadê a Kiki? Cadê a Kiki na lista? A Kiki tá até agora pensando que ela é uma boa bateria pra Eula. Colocar alguém ali nesse tier pra estrear o S-Tier? Com certeza o Kaeya é o gênio tático do Genshin Impact. Tá guardando as suas gemas até agora pra quando sair o Baizhu ele pegar o C6 Free to Player, by the way. A Xinyan é hardcore no jogo e também tá até agora perguntando cadê o Abismo 13. Yoimiya e Kazuha são os jiboístas do jogo, estão ali só para colecionar mesmo os personagens, fazer o seu harém ficar mais completo, não é, gente? Agora vamos colocar os personagens aqui que esqueceriam de gastar a resina? Certeza! Por exemplo, Diona não dá para confiar. Fischl, ama Fischl, mas não vai dar pra confiar. Ela não vai conseguir usar as suas gemas. Vai acabar gastando a gema no banner da mochileira. Aí você vai chegar lá. Fischl, para de fazer isso, Fischl. Banner da mochileira é flopado. Tá ela gastando lá a gema no banner da mochileira de novo. Sabe aqueles memes das pessoas que compram as gemas adiantado? Então, vai ser a Fischl. Aí vai ter que você chegar lá e falar: então, Fischl, desfile familiar não dá pra usar no banner de personagem. Sorry. Klee e Sayu também seriam decepções, mas elas são crianças, é entendível, não vamos julgar, né? Os próximos aqui eu não preciso nem comentar, tá? A gente já sabe que o local deles é aqui, não temos dúvida nenhuma, tá? Eles estão aqui no defesa mais, é aquilo, eles jogam, eles não sabem o que tá fazendo, às vezes dá certo, às vezes dá errado, a gente só aceita, tá? É isso, é o local deles aqui, beleza, gente? Mas outros colecionadores aqui estão jogando ali só pelo free to player pra aproveitar o joguinho. Acho que a Yujin e a Yaka entra bem aqui nessa categoria. Se destaca como as nossas queridas artísticas. Acho que entra também a Noelle, só ali pra brincar. Eu tive que criar uma tier F aqui para os personagens que, infelizmente, perdem sempre 50-50. F gemas, gente. F gemas do nosso querido Bennett. Coitado, ele sempre perde 50 lá no tiro 80. Nunca conseguiu economizar bastante gema aí pra tua conta. Coitado do Bennett. Ele sofre no Genshin Impact. E a Lisa também, bem azaradinha, coitada. Infelizmente a vida não dá sorte pra ela. No Tier Z, eu vou botar o Zhongli e a Yaemiko, porque jogos bons mesmo eram jogos de antigamente que não tinham gacha. Eles não estão jogando esses joguinhos aí como Genshin Impact pra ficar colecionando waifu e rusbando, né, gente? Que mais um gênio que merece subir lá pra cima no Rank S é o nosso Hayato, que tá aí também esperando o Baizhu C6. Inclusive, ele tem também o combo por ser uma baleia, e aí ele tem o potencial de desbloquear até refinamento da arma um giga gênio aí, usando sua inteligência para planejar e utilizar o máximo da sua conta.
Acho que o resto aqui eu posso botar no Abismo 13. O pessoal tá esperando aí uma dificuldade maior no jogo. Já zeraram o jogo e nada. Genyu tá esperando, coitada. Não tem nada. Rutal quer zoar, mas não tem. Isso tem a mesma coisa pra fazer no jogo. Triste, triste, Adin. Tá cansada de esperar. Mona tá cansadíssima de esperar também. Entra todo mundo aqui, ó. Maior parte dos jogadores estão aqui. Esperando alguma coisa pra fazer. Qualquer coisa, MiHoYo. Por favor, MiHoYo. Bota algum conteúdo late game, MiHoYo. Ô, MiHoYo. Alguma coisa no late game. Eu tô cansado. Não tem nada pra fazer no jogo. Você fica lá, tipo, ah, acabou. Gastei minha resina. Não tem mais nada. Tem mais nada. Fazer o quê? Coletar artefato no mapa? Ficar matando bichinho pela milésima vez, tá ligado? Triste. Triste. Vester, você pode botar a Eula aí no tier baleia, porque a Eula é a representante. A gente aqui de classe, beleza? E vou aproveitar que eu tô aqui e fazer uma correção. Isso aqui é um absurdo. A gente que carrega o jogo nas costas, nós temos que estar aqui em cima. Muito melhor. Então tá aí, gente. Esse é o vídeo. Essa foi minha péssima ideia pra uma tier list aqui no Genshin Impact. Eu espero que vocês não tenham gostado desse troço. E caso vocês queiram ver mais vídeos como esse, não esqueçam de se inscrever aí no canal para mais, sei lá, ideias aí. Enfim. E curte o vídeo também. Ajuda pra caramba. Valeu, falou, pessoal.